Vamos esperar. Só um pouco. Boa noite, gente. O pessoal tá entrando ainda. Vou confirmar aqui daqui a pouquinho, quando tiver ao vivo no Facebook. Boa noite, gente. Quer dizer, boa tarde ainda no Brasil. Quem está assistindo, saia boa noite. Estamos ao vivo já. Esperar um pouquinho as pessoas entrarem. Bom. O pessoal já está entrando. Estamos aqui diretamente de Jerusalém, Modin. Conversando. Estou esperando um pouquinho as pessoas entrarem. Bom, vamos lá. Só deixa eu enviar o link. Bom, gente, boa noite e boa tarde. Para quem está assistindo no Brasil, na nossa página do Facebook e no Zoom também. Temos a honra hoje de estar aqui com o Rabino Daniel Segal. O Rabino Daniel Segal, ele é formado em educação pela Mechelet Herzog. Ele tem diploma de rabino pela Rabanut Arashit, que é a autoridade rabínica daqui de Israel. Ele serviu no exército como Golani. Ele foi responsável pelos grupos latinos da Yeshiva Takota, é fundador do grupo de latinos na Midrash Lindenbaum. Ele foi rabino do Bnei Akiva de São Paulo, que mais tarde a gente vai falar sobre isso. É diretor da Amutá Bnei Darom, rabino da comunidade Maravá em Modin, além de Rakaz na Keilat Michabró. É assim que fala, rabino? Ele do camarote, sim. Bom, boa noite. Queria que você falasse um pouquinho também sobre você, por favor, sobre sua história. Você nasceu no Brasil, mas eu sei que depois você veio estudar aqui. E eu me lembro que também você postou no Facebook uma questão de que foi um processo para você se tornar religioso. Como foi esses processos? Pode explicar um pouquinho para a gente dar uma contextualizada. Bom, primeiro boa noite a todos. Muito obrigado aí pelo convite do pessoal do Externo Itaz do Brasil e a Hanna, que eu conheço já de longa data do Brasil. Muito obrigado. Eu sou de São Paulo. Na verdade, eu nasci no local mais famoso do Brasil, mas pouca gente conhece, que é as margens do Rio Ipiranga, né? Um pouco longe da comunidade judaica de São Paulo. A gente conhece do hino, ouviram do Ipiranga. Eu passeava as margens do Rio Ipiranga, já não é o rio mesmo, mas em São Paulo eu estudei no Colégio Bialik, falecido Colégio Bialik, não existe mais, ele agora está lá no, na Hebraica, né? É, Esse uau.
virou Aleph. E junto com o Moré Rubinho, que ele era, né, ele era professor do Bialik naquela época. É, eu vou resumir uma história bem longa, mas é, eu acabei fazendo tshuva. É, ele me mandou, eu até então não conhecia o movimento sionista religioso, não tinha sido apresentado, o Bnei Akiva conhecia muito, muito por baixo, mas pelas intertunot, futebol e tal, né, que a gente jogava. É, e é, eu passei, o movimento juvenil, eu passei um tempinho no Shomer, é, depois eu fui, um tempinho no Shomer, aí que eu tive, joguei as intertunot com o Bnei Akiva. É, depois eu vim para Israel, né? E aqui em Israel, realmente, o processo de tshuva foi um processo um pouco difícil, né? Mas aí eu estudei numa yeshivá sionista religiosa aqui em Israel. E nessa yeshivá, ela também tem a faculdade de pedagogia do lado. Foi onde eu decidi ficar aqui e conheci o movimento sionista religioso através disso. E através disso também, né? E depois pedagogia, e aí na continuação também tirei o diploma de rabino, fundei o programa dos latinos, refundei na verdade, tinha um programa de latinos em Chivatacota que fechou, eu fui responsável por reabri-lo, né, e também o programa das meninas na Midrashet Lindenbaum, né, que a ideia é trazer jovens aqui para Israel para passarem um ano, passarem 6 meses e etc. E depois disso, fui convidado para ser rabino no Bnei Akiva de São Paulo, né? E foi aí que eu conheci também o, né, a Hannah e etc. E enquanto isso, iniciou-se uma comunidade aqui em Israel, uma comunidade sionista também aqui em Modin. E quando eu estava chegando no Brasil, eles me chamaram para assumir o papel de rabino aqui na cidade de Modin. E aí eu voltei. E, bom, desde então, sigo na Yeshiva Takoter, sigo na Midrashet Lindenbaum e sigo agora em Modin também. Educação aqui em Israel, para você fechar um mês, é assim, você tem que trabalhar em 3 empregos e, mesmo assim, é com dificuldade. Acho que nem só em Israel, né? No Brasil, no mundo. Não sei como é, mas aqui é assim. Mas, você falou sobre o Bnei Akiva. Sim. Acho que nem todo mundo que está assistindo a nossa live no Facebook sabe exatamente o que é o Bnei Akiva. Conseguiria explicar em poucas palavras? Para quem não sabe, também eu fui do Bnei Akiva a minha vida inteira. Eu fui todos os... É um movimento juvenil, mas o Urá vai explicar um pouco sobre o que é esse movimento sionista religioso. Então, a maior parte dos movimentos juvenis, né? Eu não sou muito conhecedor de todos eles, mas a maior parte deles... realmente iniciaram na Europa e eles tinham um objetivo um pouco diferente do que eles têm hoje em dia. Né? Mas quando os movimentos juvenis se iniciaram na Europa, foi uma coisa assim mais... era uma preparação, muitos deles era uma preparação militar para os jovens antes deles virem para Israel. Né? Esse era o objetivo de muitos movimentos juvenis, inclusive... O Bnei Akiva um pouco menos, mas esse era o objetivo de muitos deles, inclusive o Shomer, que eu já falei, então eles faziam toda essa preparação e o Beitar, né, enviavam para Israel. E eles tinham um papel muito importante durante o Holocausto, também tiveram um papel muito importante para segurar os jovens e fazer coisas nos jovens. Quem conhece o gueto de Cracóvia lá, era uma coisa assim, que tinha bastante também. Hoje em dia, já que a gente tem o Estado de Israel, o papel do movimento juvenil ele mudou um pouco, né? E o papel do Bnei Akiva, principalmente do Bnei Akiva, movimento juvenil, é realmente você tentar combater a assimilação na América do Sul, que é muito alta. Então, o Bnei Akiva, como movimento juvenil no Brasil, no Uruguai, na Argentina, o principal papel dele é segurar o jovem, né, próximo do judaísmo. Né? Ele mudou um pouco o objetivo dele do que era da Europa, que era hoje em dia. Então, esse é o Bnei Akiva que a gente está falando, gente. Tem em São Paulo e no Rio de Janeiro, no Brasil. O Bnei Akiva é a grande representação do sionismo religioso, ou acho que na diáspora, a gente poderia dizer assim, né? Sim.
porque é o maior movimento sionista religioso do mundo. Então, em muitos outros lugares do mundo não existe uma outra opção além do Bnei Akiva, certo? Eu não sei, né, no Brasil, mas eu acho que é isso. Mas falando sobre... Acho que as pessoas têm um pouco... Eu mencionei, quando a gente fez a postagem, da Tim Leumin. Que esse termo é muito usado aqui em Israel, mas as pessoas não conhecem fora, né, da comunidade judaica, ou, enfim, até é uma palavra, é um termo meio difícil de ser explicado, mas acho que você tem a propriedade para falar sobre isso. Você pode explicar um pouquinho para a gente quem são os Datim Leumim? Bom, como qualquer movimento, qualquer ramificação do judaísmo, as pessoas sempre querem falar que essa ramificação não é nova, na verdade, né? Ela sempre existiu e tem raízes antigas e tal. Então, assim, o sionismo, quando o sionismo de Herzl, o Radam, os outros sionismos surgiram, né, eles eram sionismos laicos, ou seja, eles não estavam vinculados com religião, né, não necessariamente vinculados com religião. Quando o sionismo começou a fazer sucesso, começou a virar um movimento cada vez mais forte no povo judeu, né, começou a grande parte dos religiosos foram contra o sionismo. Eles foram contra o sionismo por vários motivos, né, e eu nem sei se eu sou a pessoa mais correta para falar porque eles foram contra o sionismo, mas um dos principais motivos é que aquele movimento todo era feito por pessoas que não seguiam as tradições judaicas, né? O Herzl, ele mesmo não seguiu, e os grandes líderes do movimento sionista não seguia a tradição judaica, né? Então, isso acabou afastando muita gente, muitos religiosos do sionismo. Eles acabaram se assustando, acabaram se afastando do sionismo. Existiam vários rabinos que eles viram no sionismo algo bom, algo que você pudesse criar uma coisa boa, né? E eles começaram com a ideia do sionismo religioso, ou seja, a gente aceita, a gente não só aceita, a gente apoia ativamente o movimento sionista, né? Que é você ter um lar para os judeus na terra de Israel, na verdade, na terra de Israel, né? A gente sabe que teve Uganda, não vou entrar nisso agora, mas a gente apoia os judeus voltarem a ter independência, voltarem a ter um lar. Porém, a gente faz isso ligado à religião judaica, né? O grande idealizador, na verdade, foi no Congresso Sionista do ano de 1902, o Rabino Reines, né? Que ele começou a participar do Congresso Sionista porque ele viu que todo o dinheiro e tal da educação... Na verdade, o movimento sionista religioso começou por uma discussão na educação, né? Que o pessoal, o movimento sionista, eles queriam ter uma educação laica e não religiosa. E aí o Rav Reines, em 1902, ele fundou o famoso Mizrahi, que é o Partido Sionista Religioso. Ele falou, não, olha só, a gente é sionista, a gente é a favor, mas tem que ter religião também. A gente apoia o movimento. E isso foi a minoria dos... Mas isso também era... A minoria do povo judeu apoiou o sionismo quando começou, né? Não era a maioria. Então, óbvio que no mundo religioso é diferente. A única diferença... Eu não sei, na verdade, não sei se é verdade. Bom, não é no mundo religioso, igual ao mundo laico, né? No mundo laico, você também teve pessoas que foram muito contra o sionismo. Por exemplo, os bundistas, né, que eram socialistas, eles também eram contra. Então, no mundo religioso também, a grande parte dos rabinos foram contra o sionismo, enquanto que o Rav Reines, que foi o grande idealizador em 1902, ele falou, não, olha só. Mas ele se apoiou para dizer que, não, que a gente tinha que apoiar o movimento sionista, o movimento sionista é uma coisa que a gente deveria apoiar, só que junto com a Torá. Né? Esse é o sionismo religioso. Agora, quem revolucionou o sionismo religioso não foi o Rav Reines, foi o Rav Kook. Que o Rav Kook, enquanto o Rav Reines, ele fala, a grande diferença dos dois é que o Rav Reines falava o seguinte, olha só, a gente, nós como religiosos, podemos apoiar o sionismo. A gente apoia o sionismo com religião. O Rav Kook, ele fez um pouco diferente, ele foi um pouco além. Ele falou que o sionismo era a religião. Um pouco diferente. Ele falou, o pessoal sionista, eles, na verdade, eles seguiam a religião mais do que
os religiosos que não eram sionistas. Aí isso foi um passo a mais. É diferente você falar, nós apoiamos o movimento sionista, e você falar, não, não, não. Isso aqui é a religião, é diferente, é um passo um pouco maior. Tá, e depois do Rav Kook, então foi que começou essa revolução e que a comunidade realmente sionista religiosa de Israel começou a ser formada, a gente pode dizer assim? Então, para mim, na minha humilde opinião, o grande marco da comunidade sionista religiosa foi a Guerra dos Seis Dias. Né? Até a Guerra dos Seis Dias, o sionismo religioso não tinha uma liderança muito forte e não era um movimento muito conhecido, não. Ele era um movimento muito pequeno. Antes dessa leva, eu até pedi desculpa aos pessoal que está assistindo, né, que eu não verifiquei numericamente falando, ou seja, quantos existiam antes da Guerra dos Seis Dias e quantos existiam depois, né? Eu não verifiquei, mas o grande marco do sionismo religioso é a Guerra dos Seis Dias. Por quê? Porque a Guerra dos Seis Dias, Israel reconquista Jerusalém, é um acontecimento bíblico em pleno século XX, né? E isso dá uma força muito grande para os religiosos que apoiavam o sionismo. E lá começa a se criar yeshivot, e centros educacionais sionistas religiosos. A partir de 67 tem um boom e o movimento ganha ele ganha em números e liderança muito maior. Então, a partir de 1967 vira um movimento muito relevante na sociedade israelense. Né? Eu não vou adiantar, não vou dar spoiler, talvez tenha alguma pergunta sobre isso, até o ponto em que, nas últimas eleições, você vai encontrar quase 5 partidos do movimento sionista religioso se brigando aí pelos votos, né? Que isso também é um problema, mas... Dividindo em vertentes e aí acaba... Mas a ideia explodiu em 67. Realmente a ideia explodiu em 67 com o advento das yeshivot, que são os centros de estudos, né? E aí também vamos fazer uma parceria com o Exército. Bom, não vou, mas em 67 vira um boom. E para mim, o grande ano do sionismo religioso é esse, é quando as pessoas começam a... É porque é como se fosse um atestado divino de que o sionismo religioso era o caminho, né? Porque o que aconteceu na Guerra dos Seis Dias é uma coisa inexplicável, e tinha muitos soldados religiosos, e o pessoal religioso começou a querer ir para o exército, né? O exército virou assim uma coisa, né? Virou assim uma coisa assim, elitista, né? O pessoal começou a querer ir para o exército, e o pessoal religioso também quis ir para o exército, e teve essa necessidade de você criar vários locais em que a pessoa pudesse fazer exército, apoiar, ou seja, apoiar o governo, estudar a Torá, etc. Então, para mim, 67 foi o grande boom do movimento sionista religioso, que aumentou enormemente, né, exponencialmente, o número dos participantes. Sim, e acho que hoje em dia, né, assim, existe um número muito grande, eu não me lembro da porcentagem exatamente de sionistas religiosos em Israel, mas eu sei que, assim, supera muito a comunidade, por exemplo, Haredi, que vive aqui. Tem uma força da comunidade, certo? Então, eu acho interessante isso que você está falando, Rana, porque assim, no Brasil e na América do Sul em geral, você não conhece muito o movimento sionista religioso. Né? Isso foi um erro histórico que o movimento sionista religioso fez. E ele está tentando corrigir esse erro, mas hoje em dia eu acho que é tarde demais. Mas aqui em Israel, sim. Inclusive, eu verifiquei o último... Eu trouxe aqui antes dessa live, eu falei, vamos vir preparado. Eu verifiquei o último censo que foi feito em 2018. Né? Em 2018, assim, 45% da população israelense se define não religiosa, né? O que a gente chama de Hiloni. 25% Masorati, que Masorati, eles são... Tradicionais, são tradicionais. Eu vou falar sobre esse público daqui a pouco, esses 25% daqui a pouco. 16% são religiosos e 14% Haredi. Né? Ou seja, hoje em dia... E dos 25% dos tradicionais, muitos deles se identificam com o sionismo religioso. Né? Então, na minha humilde opinião, aqui em Israel, não só nós somos famosos, como a gente é maioria... No mundo religioso, né? No pensamento religioso, se você juntar os tradicionais, né? Que muitos deles se identificam com a nossa ideologia também. Tá, e você falou um pouco sobre a questão do exército e que e isso também foi, né, começou a fazer parte, né, da comunidade judaica, da comunidade religiosa sionista. Sim. Eu sei que aqui
existe, não sei se é só na comunidade de Datim Leumim, mas eu sei que o exército ele tem um peso muito grande no futuro da pessoa, né? No que ela faz. Eles perguntam a unidade que a pessoa fez do exército. Sim. Você foi Golani, é isso? É, não parece, mas eu fui, sim. Já, né? Faz muito tempo. Golani, para quem não sei, melhor você explicar, eu tô com medo de errar. Então, mas aí vai ser um pouco falta de humildade, né? Mas aqui em Israel existem a artilharia, o pessoal da artilharia. E dentro da artilharia, os considerados dois, assim, mais são considerados, aí depende. Isso é uma grande bobagem, na verdade, né? Porque todo mundo aqui que vai pro exército rala igual, se ferra igual e tá dando a vida lá igual. Mas tem aquele negócio, né? A gente chama de Wassar, né? Que é o Sanhanim e o Golani, são os dois, porque justo na guerra dos seis dias, os dois foram muito importantes para a vitória, né? Foram duas importantíssimas para a vitória. Então, só que eu fiz Golani, não foi por uma ideologia, não, tá? Não achem que foi eu cheguei lá todo saradão, ramo, falei, eu quero fazer Golani. Então, não foi isso, não. Eu nem sabia o que era Golani quando eu fiz Golani. Meu sonho era ser tanquista, não era ser Golani, não. Não era ser artilharia, porque eu não gosto de atirar, tenho dor de cabeça e eu não gosto. Mas, como o pessoal da Yeshiva, onde eu estudei, todo mundo sai junto pro exército, né? E eu queria ficar com meus amigos. Então, a mulher no exército, ela perguntou para mim o que eu queria fazer. Aí eu falei para ela, eu sei lá, eu queria ser tanquista. Tem muita gente indo para tanquista? Ela falou, não. Eu falei, então me põe onde está indo todo mundo. Aí ela me botou de Golani, ou seja, não fui eu, não decidi, não é? Foi por um erro, assim, quase. Foi um erro da natureza, não é que eu decidi, falei, não, eu quero ser Golani. Não, foi o que a mulher decidiu, lá eu fui. Se eu soubesse, talvez eu ia ter decidido diferente, né? Porque tanquista eu acho bem legal, acho muito legal você aprender alguma coisa. Porque eu queria aprender, eu acho legal. É, assim, eu não sei quantos aqui dos ouvintes fizeram exército ou não, mas quando você está no exército, você você faz exercícios, né? E um dos exercícios, você tem que ir lá no lugar, óbvio que não tem ninguém, você vai lá e fica atirando e tal, para fingir que tem inimigo e tal. Então, primeiro vai o tanque, né? Vai o tanque e começa a atirar. Quando você vê o que o tanque faz, o que você faz, você fala, eu sei isso aqui, né? Você não tem nem graça, né? Você é uma formiguinha, né? Então, eu me arrependi, eu deveria ter sido tanquista. Bom, mas existe um respeito quando você fala que é Golani, né? Porque eu sei até música, existe até música sobre isso, né? É, faz parte da tradição israelense, né? Esse negócio de você ser Golani, que tem uma coisa que fala que os Golani são meio tontos, são meio burros, né? Aqui em Israel é muito famoso, que eles atiram primeiro depois. É essa piada interna no exército, que eles são burros. Tem. É, mas é assim, aqui em Israel, você falar que você é Golani é uau, o pessoal acha, né? Mas eu vou falar pra vocês, é tudo a mesma coisa, não tem nada diferente. Então a artilharia faz tudo igual. Quando você é jovem, você liga para essas besteiras, então, mas quando você já fica mais velho, você entende que é tudo a mesma coisa. Bom, então pensando, tirando um pouco, saindo um pouco de Israel, pensando na diáspora, você percebe alguma diferença? Quais são as diferenças entre a comunidade nacionalista religiosa de Israel e a comunidade, assim, vamos dizer, não sei se existe realmente o peso de uma comunidade nacionalista religiosa fora, mas é o que é assimilar, talvez, o modern orthodox, quais você... comunidades... De novo, você, Hannah, trouxe uma coisa muito importante, muito importante. Eu ia falar, mas você falou, e é muito importante. As pessoas confundem o movimento sionista religioso com o movimento modern orthodox, ou seja, ortodoxia moderna. E as pessoas mesclam e juntam os dois. Falam, não, todo mundo que é sionista religioso também é modern orthodox, também é da ortodoxia moderna. Não é verdade. Inclusive, o grande... O que é a ortodoxia moderna? Quando, lá no século... Séculos 18 e 19 foram séculos de muita mudança para o povo judeu. Vou resumir uma coisa muito complicada, senão a gente vai sair daqui. Séculos 18 e 19 foram séculos muito complicados para o mundo judeu. Tiveram várias mudanças, né? Até o século 18 e 19, o judeu vivia no gueto e ele seguia lá a tradição judaica e acabou, né? A partir do século 18 e 19, começou o iluminismo, começou a escalar e etc. Os judeus
puderam, tiveram a possibilidade de sair do gueto, né? E ir para a faculdade, mudar o nome, mudar a língua, mudar o vestimenta. Isso aqui foi uma revolução no mundo judaico. E aí saíram vários movimentos para que eles começaram a dialogar com essa liberdade, com o modernismo e tal. Começaram a dialogar, vários movimentos. Né? Tem um filme muito bom que fala sobre isso, é o... Quase ninguém viu, quase nenhum judeu viu esse filme, ele quase não é famoso na comunidade judaica, se chama Violinista no Telhado. Ele fala muito sobre isso, sobre aquele cara que está lá na aldeia dele, de repente começa a sair, ele pode sair, e uma filha... Cara, bom, quem não assistiu, assiste. E quem não se lembra, assiste, principalmente o comecinho. Mas, de qualquer maneira, então aí, um dos rabinos que começou a dialogar com a modernidade foi o Urashar Hirsch, que ele era anti-sionista. Atenção, ele era anti-sionista. E ele começou um movimento chamado Torah in Derech Eretz. O que quer dizer isso? Ele falou o seguinte: a gente vai estudar matemática, a gente vai estudar filosofia, mas a gente também vai estudar Torah. Ele começou um colégio que você estuda tudo. E dele saiu a ortodoxia moderna. O que é a ortodoxia moderna? É que o judaísmo ortodoxo não tem medo da modernidade. Então você pode fazer faculdade. Você pode não, você deve fazer faculdade. Você deve ler um bom livro, você deve fazer doutorado e mestrado, que nem a Hannah fez, né? Então, ou seja, você tem que fazer essas coisas. Isso aqui é a ortodoxia moderna, né? O grande rabino do século XX que representa a ortodoxia moderna é o Rav Soloveitchik, nos Estados Unidos. E ele criou uma comunidade gigante de ortodoxos modernos, né, na Yeshiva University, que é uma yeshiva com universidade, né? É o ápice da ortodoxia moderna. E isso, como eu falei para vocês, o rabino que iniciou isso, ele era anti-sionista. Ele não era a favor do sionismo, ele era anti-sionista. Só que aqui em Israel o que aconteceu é que muitos sionistas religiosos também são ortodoxos modernos. Mas essa junção ela não é necessária. Você pode ser sionista religioso, ou seja, achar que os judeus têm que vir para Israel e morar em Israel, e não ser ortodoxo moderno, não querer fazer faculdade, não querer nada de modernidade, né? Por outro lado, você pode ser, nos Estados Unidos isso é muito comum, um ortodoxo moderno, e não querer fazer aliar nem vir para Israel. Isso é muito famoso nos Estados Unidos, né? Infelizmente, a América do Sul é uma pobreza. Vou falar, infelizmente, é uma pobreza, porque na América do Sul não tem nenhuma, ou eu não quero ofender ninguém, então se eu estou ofendendo alguma comunidade aqui, por favor, já vou pedir desculpas. Mas não existe quase nem ortodoxia moderna e nem sionista religioso. É muito difícil você achar uma comunidade muito forte. Em São Paulo, inexistente, desculpa, assim, de novo, sem querer ofender ninguém, muito pouco. Mas no Rio de Janeiro você tem uma comunidade um pouco mais forte, sionista religiosa, né? Até por... Bom, eu não sei se eu vou falar isso agora, mas, de novo, não quero ofender ninguém. Se tem algum ouvinte aí, pô, a câmera da Hannah até saiu, ela deve ter ficado ofendida comigo. Sem querer ofender ninguém, mas é muito pouco. Não é só no Brasil, não. Na Argentina, no Uruguai. No Uruguai é um pouco mais diferente, na verdade. No Uruguai sim existe uma comunidade sionista religiosa muito forte. Mas na Argentina não existe, no México não existe. Na América do Sul é uma pobreza em relação a isso, infelizmente. Inclusive eu escutei uma vez que tinha alguém que queria escrever um doutorado sobre isso. Por que o judaísmo na América do Sul vai para os extremos? Né? Ele não chega no meio termo. Mas isso já não é tema, eu acho, para essa live. Não. Mas é interessante que no Brasil, realmente, na América do Sul tem muito pouco. Então as pessoas não conhecem, né? Porque não tem. Sim. É que eu acho que essa confusão é muito... As pessoas realmente... Pai, eu te perdi. Eu não sei se a minha internet está ruim ou foi a sua. Pessoal, vocês estão me ouvindo? Acho que a minha internet caiu aqui. Agora eu estou ouvindo. Perdão. Agora estou ouvindo. Mas falando sobre... Tá tranquilo? Falando sobre a comunidade, a diáspora, você falou sobre Torá Derech Eretz, né? Sobre Sim. juntar o estudo com o Torá. E a gente... Mas aí eu vou trazer isso para o sionismo religioso, que também, né, pensando no Bnei Akiva, que é uma caracterização do sionismo religioso,
A gente tem um lema que é Torá ve'avodá, Torá e trabalho. Então, como ele poderia ser, ele não é igual, né, ao lema do sionismo, do Modern Orthodox, mas ele também tem essa característica de que a Torá e a questão do trabalho andam juntas, né? Que a Torá e o mundano e a questão de, óbvio, que trabalhar a terra de Israel também, eles andam juntos. Mas é, como você consegue relacionar isso a hoje em dia, vamos dizer assim? Então, eu na verdade, eu acho a mensagem do sionismo religioso era muito relevante da ortodoxia moderna, era muito relevante para o judeu na diáspora, né? E, assim, hoje em dia, o Bnei Akiva, como movimento juvenil, como eu falei, é diferente no Brasil e é diferente em Israel, né? Eu acho que tem a função deles é bem diferente. Eu acredito que, por exemplo, na América do Sul, eu acho que é você realmente mostrar um judaísmo diferente. Você mostrar um judaísmo que como você mesmo falou, existem axiomas que a gente faz, né, preconceitos que a gente faz em relação ao religioso, que justamente o Bnei Akiva, ele tem que quebrar esse tipo de axioma, esse tipo de preconceito, né? Por exemplo, religioso não faz exército, né? Não, ou religioso não faz faculdade, religioso só fica estudando Torá o dia inteiro e tal. Então, o Bnei Akiva, ele conseguiu pegar essas duas coisas, ou seja, pegar o sionismo religioso, que ele é até um movimento meio autodestrutivo, porque se você pega os jovens e manda eles para Israel, não sobrou ninguém. Acabou o movimento. Você acaba sendo autodestrutivo, mas eu acho que essa voz é importante ser escutada no Brasil, né? Ou seja, também no mundo religioso, que nós queremos, nós apoiamos aliar de maneira ativa, proativa, que as pessoas venham, para Israel, e não venham para Israel para mamar do governo e nada disso. Vem para Israel para trabalhar, para produzir, para fazer exército. Eu não estou falando que as pessoas fazem isso. Entendeu? Eu estou falando que existe esse axioma, existe esse preconceito. Não, que o cara não trabalha, não produz. Não, o cara vem, produz, trabalha, etc. Então ele reúne, essa é uma mensagem bonita, que ele reúne as duas coisas bonitas que tem na ortodoxia moderna e o sionismo religioso. Temos que ir para Israel, o lugar dos judeus é em Israel, e a gente vem para Israel para agregar, né? Para agregar a sociedade, para agregar nas faculdades, para agregar no exército, para agregar na sociedade. Hoje em dia não existe aqui em Israel, de novo, no Brasil é difícil você ver isso, mas aqui em Israel eu acho que não existe nenhum emprego, nenhum trabalho, nenhum setor que não tenha um monte de sionistas religiosos trabalhando lá, você vê o cara de passo lugar trabalhando. Isso aqui é uma coisa normal em Israel, coisa comum, não existe nem, as pessoas já entendem isso. Na América do Sul, você não tem que explicar isso, né? Que você pode fazer isso. Aqui, você não precisa explicar. As pessoas entendem já, as pessoas veem isso. Né? Sabem o que é a figura da Teleomi. Existe seu problema também. Né? Existe preconceito também relacionado ao sionismo, ao sionista religioso, né? Que isso também é um problema. Mas isso aí também é... Mas você falou que passa o lugar só para explicar para as pessoas, gente que passa. Acho que tem pessoas que não são da comunidade assistindo a gente, talvez. Esta é uma que passa o lugar, ela é uma kipá de crochêzinho. Mas aí a gente pode falar que existem vários tamanhos de kipá, né? Tem a kipá, a sua que é maiorzinha, e aí tem aquelas já que é uma pizzinha, que a galera vai. Não, a kipá vai aumentando quando o cabelo vai caindo, faz parte do desenvolvimento da kipá. É útil. Ninguém já careca. Então, assim, isso aí é uma simbologia boa, como qualquer outra, né? E pode ser que tenha uma pessoa, aqui em geral, em Israel, o jeito que você se veste é o jeito que você é caracterizado. No Brasil também, né? No Brasil, você também caracteriza o jeito que a pessoa vive. Então, aqui em Israel, em geral, as pessoas que andam com essa kipá de crochê fazem parte do movimento sionista religioso, as pessoas que andam com a kipá de preta são os haredim, mas isso não significa que não existe sionista religioso contra a kipá, né? Isso aí é uma... Não, óbvio, mas isso acabou virando um símbolo, né? Como os ultra-ortodoxos que usam a capota e X, e o Strymon, que é dessa linha Y, acho que acaba virando um símbolo. Eu acho muito interessante, assim, a gente fez uma live para falar sobre justiça. Eu não sei se você já ouviu falar sobre essa série. Sim. Eu não assisti, mas eu conheço, eu sei que existe.
falaram. É uma série israelense que fala sobre a comunidade ortodoxa de Jerusalém. É, enfim, a série se passa nessa comunidade. E é muito interessante notar como, daquele jeito, as pessoas são reconhecidas, né? As pessoas elas se identificam com a vestimenta, e que é uma coisa muito ancestral também. Óbvio que não sei se existia aqui para sugar, sei lá, quantos anos atrás, mas é muito legal notar que ainda existe isso, né? Na cultura judaica, pelo menos, que as pessoas se identifiquem através da vestimenta e de símbolos judaicos, né? Assim, eu acho que é meio moderno, na verdade, esse negócio de você ser visto assim pelas vestimentas, mas isso é uma coisa que tem no mundo inteiro, não só no mundo judaico, né? Eu acredito que em qualquer lugar, eu inclusive, onde é que eu vi isso? Alguém estava falando, eu acho que eu vi um stand-up, alguém falando do pessoal da Faria Lima. Existe agora um novo... Os Faria Limers, sim. E aí eles se vestem de um jeito, eles andam de corquinete, de patinete, né? Tem assim, existe esse código social em qualquer lugar. O mundo judaico não é diferente. O problema é você... Isso não é problema. O problema é quando você começa a criar vários estereotipos e preconceitos baseado na vestimenta, né? Você se vestir de uma maneira que você quer participar de um grupo, isso é legal e funciona no mundo inteiro. Agora, quando você começa a ter preconceitos e estereotipos baseados em vestimenta, aí começa o problema, né? Tá, realmente... Bom... A gente, aqui no Brasil, a gente não consegue muito enxergar isso, né? Estou pensando numa questão de passo lugar. Realmente, a gente não pode conseguir... Não sei se a gente consegue associar isso, porque não existe o andar de kipá no Brasil, né? É uma outra questão, é diferente, né, da pessoa andar de kipá aqui. Porque eu acho que as pessoas... A comunidade sionista religiosa, acho que assim, você pode contar nos dedos que não usam kipá, né? Então, isso também, por isso também isso acaba virando uma identificação. No Brasil, diferente em Israel, o religioso, ele está preocupado em sobreviver, né? É mais complicado você ser religioso fora de Israel. Você tem várias questões, e aí o que menos vem na sua cabeça é a kipá que você está usando, porque você tem um monte de coisa a se preocupar. Imagine, é muito difícil você respeitar... Né, as festas, é muito difícil. Você provavelmente, Ana, quando você fez faculdade no Brasil, você viu isso melhor do que ninguém. Entendeu? Você tem coisa, comer kasher, quem come kasher, respeitar as festas, né, voluntariado. São tantas preocupações que acaba sendo... Se você está de kipá, ótimo já, porque não importa, porque já, entendeu? Porque é o que deu. Aqui em Israel é diferente, você tem toda essa tranquilidade, você fala, não, aqui eu vou usar essa kipá, outra kipá, terceira kipá, você pode fazer o que você quiser, porque aqui é muito mais fácil, né? Você não está sobrevivendo, você está vivendo, é diferente. Mas pensando nisso, então qual você diria que é a parte mais fácil, a parte mais difícil de ser rabino em Israel e no Brasil? Porque muda muito, né, o seu papel como, enfim... É completamente diferente, muito boa pergunta, completamente diferente. Você ser no Brasil, assim, no Brasil existe algumas diferenças, né? Primeiro, no Brasil você está muito mais... justamente porque no Brasil o conhecimento ele é menor, então você... tem algumas coisas que acabam ficando mais fáceis, né? Aqui em Israel, todo mundo sabe tudo, né? Ou todo mundo pensa que sabe tudo. É uma diferença também um pouco na cabeça, na mentalidade. A mentalidade israelense, quem conhece sabe o que eu tô falando. Israelense, ele acha que ele sabe tudo, entendeu? E que ele sabe mais do que você e acabou. Independente do que for, ele sabe mais do que você. Então, é a mentalidade israelense. Então, é completamente diferente. Aqui você tem que se esforçar muito mais. As pessoas também aqui, justamente porque aqui você tem muito judaísmo, né? Tem muita coisa, então aqui você tem que se esforçar muito mais para trazer algo novo, muito mais para as pessoas, para juntar as pessoas, para convencer as pessoas que elas precisam de espiritualidade, né?
Para eles, não precisa, para que eu preciso dessas coisas? Eu acho que no Brasil isso era mais fácil. Né? Por outro lado, no Brasil, realmente, o conhecimento, como eu falei, ele é muito, muito pouco, e existe o grande combate à assimilação, né? Que essa é a grande guerra do judaísmo do século XXI, né? Você é o combate à assimilação. E que é muito difícil, porque é muito difícil você competir. Imagine, você, né? Você competir sexta-noite com sair para tomar cerveja com os amigos e tal, e o cara ir lá rezar e comer gefilte fish. A competição é quase injusta, né? É injusta. Então, é muito difícil. No Brasil era muito mais difícil. Ou seja, aqui em Israel, o meu papel, ele é muito mais complicado, justamente porque aqui também tem muito mais preconceitos e muito mais, né? Então, o pessoal não religioso, eles têm a tendência de se afastar mais do que no Brasil, que é interessante. No Brasil, o pessoal não religioso, eles eram mais abertos a escutar do que aqui. Esse é o meu sentimento. Você chegava uma pessoa não religiosa, ele não ficava desconfiado de você. Aqui, o cara já fica desconfiado. O que esse cara aí vai falar comigo agora? O que ele quer de mim? E no Brasil, não. Mas, por outro lado, a grande desvantagem do Brasil, realmente, é que a assimilação lá atinge muito, muito... É muito forte, é muito difícil você competir com essas coisas. Você trazer religião e espiritualidade é muito difícil. Principalmente para jovem, né? O pessoal fala, fizeram uma pesquisa, só está mais uma coisa interessante. Eu nunca verifiquei isso, mas eu escutei isso de um americano, que nas sinagogas nos Estados Unidos você tem ou idosos ou crianças. Né? A idade do meio, né? O pessoal jovem, para mim, o pessoal quer. Nossa, aproveitar. Então. Realmente. Mas se a gente for pensar nisso, trazer para o Brasil... E pensar que esses jovens judeus da diáspora, eles estão se afastando tanto de Israel quanto do judaísmo, que na verdade engloba o sionismo religioso, né, que é o judaísmo e o sionismo. Sim. O que você acha que a gente pode fazer, o que os rabinos e os líderes da comunidade judaica, o que pode ser feito? Qual que é, não sei se existe alguma solução para isso, né? Agora uma pergunta meio minha sobre existe alguma coisa que a gente pode fazer? O papel dos movimentos juvenis, eles são importantes para isso, para trazer o sionismo de volta, a questão do judaísmo? O que você acha sobre isso? Então, eu vou dividir a sua pergunta em duas, tá bom? Eu vou dividir. E, de novo, vou pedir as mais sinceras desculpas se eu for ofender alguém, essa não é a minha intenção. Mas é o que eu acho, o que eu penso. A primeira parte é a seguinte: o movimento sionista religioso, ele abandonou a diáspora. Ele cometeu um erro histórico. O Bnei Akiva, como movimento juvenil e outros afiliados ao sionismo religioso, falou o seguinte: olha só, o nosso lugar é Israel. Quem vir para Israel, ótimo. Quem não vir, que fique aí, problema é dele. Né? Então, o sionismo religioso, por vários anos, essa era a mentalidade. A gente mandava o Bnei Akiva, não só o Bnei Akiva, o movimento sionista religioso mandava pessoas para a diáspora, que a deles era trazer as pessoas para cá, e quem viesse, ótimo, quem não viesse, problema dele. Então a gente meio que abandonou a diáspora por vários anos, e hoje em dia, por isso que a gente quase nem é conhecido na América do Sul, porque ele não teve investimento. É diferente do, por exemplo, do Chabad, né, que eles investiram em comunidades na diáspora, então eles são muito mais conhecidos. O movimento sionista religioso não investiu, isso foi um erro histórico, né? E para você consertar esse erro, eu diria que é quase impossível. Hoje em dia está se tentando consertar esse erro, está se tentando mandar vários enviados, educadores, rabinos, sionistas religiosos para a diáspora, mas você entrar, você pegar uma terra, né, que já está arada, que já foi, né, já está semeada, e você querer se meter lá, é muito mais difícil do que... Né, muito da liderança religiosa de São Paulo era do Bnei Akiva, entendeu? E hoje em dia eles não são sionistas religiosos, porque o Bnei Akiva largou eles têm razão mesmo de se afastar. Agora, eu vou falar minha humilde opinião, e de novo espero que, não estou falando agora no nome do sionismo religioso, estou falando no nome do Daniel Segal, e espero não ofender ninguém. Depois de ter contato com o Bnei Akiva de São Paulo, com a comunidade de São Paulo, e estar em contato com outras comunidades, eu acho que a melhor maneira de você combater a assimilação é você fazer um trabalho
sério para trazer os jovens para Israel. Na minha humilde opinião, você não tem outra maneira. Ou seja, é muito difícil você manter. A gente vê os colégios, com raras exceções, diminuindo o número de... Os colégios judaicos estão cada vez diminuindo mais. Os movimentos estão cada vez diminuindo mais. A assimilação cada vez aumenta mais. Né? Então, para mim, a solução, eu acho que é única. Não? Se alguém me provar o contrário, eu vou ficar feliz. Mas, para mim, a única solução é você investir pesado para as pessoas virem para Israel, principalmente os jovens, e dar segmento à vida deles aqui. Eu não consigo ver futuro a longo prazo, né? Eu tô falando a longo prazo para um jovem querer montar família em Argentina. Não é só Brasil, não. Argentina, Brasil, Uruguai. O México é exceção. Rara exceção é o México. Mas nas demais comunidades, eu não consigo ver solução para esse problema, não. É um problema crescente. E, para mim, a única maneira é você investir pesado para que esses jovens venham para Israel e sigam a vida deles aqui, né? Porque eu não consigo ver futuro, não, infelizmente. De novo, não quero ser pessimista nem nada, mas eu também não quero ninguém. Não quer dizer que as pessoas não estão fazendo um trabalho bonito. As pessoas que estão combatendo a assimilação estão fazendo um trabalho bonito, estão segurando as pessoas com unhas e dentes, né? Mas você só adia o problema, porque mesmo se o jovem ele não se assimila, ele está lá, o filho dele, você já adia o problema, né? O filho dele vai estar no mesmo... Então, é isso aí. Eu acho que é um grande problema. Na minha humilde opinião, a única solução, a solução mais viável é essa. Né? É você investir pesado em psicométrico, em português, em trazer jovens para Israel para eles conhecerem e fazerem faculdades aqui. O governo de Israel também, eles são muito sacanas em algumas profissões, né? Eles deviam abrir mão, principalmente na área de medicina, principalmente na área de direito, é um pouco mais difícil, mas devia, né, abrir mão e deixar o pessoal que faz ali começar a trabalhar diretamente, e vir investir em hebraico no pessoal. Na minha humilde opinião, essa é a única chance que a gente tem. Né? Enquanto a gente não perceber isso, a gente só vai... Não vamos ganhar essa guerra nunca, na minha humilde opinião. Então, sem deixar ninguém pessimista. O Brasil não tem 6 milhões de judeus que nos Estados Unidos. Né? Você tem 6 milhões de judeus nos Estados Unidos? A comunidade tem futuro. Você tem... Quantos tem em São Paulo? 60, 70 mil judeus? Isso aí não, você não consegue. O nível de assimilação que tem é muito difícil, muito difícil. Realmente. Sim. Não, eu acho que é por isso que existe o papel, né, também dos movimentos, desses movimentos, dos movimentos sionistas juvenis, que realmente eles estão hoje em dia fazendo esse papel de levar os jovens para Israel. E, enfim, vamos ver o futuro. Mas temos algumas perguntas do público. Ok. Tem algumas polêmicas. Ok. Algumas polêmicas. Okay. A primeira pessoa perguntou: como o senhor acha que os conflitos nos quais Israel se envolveu e se envolve impactam a comunidade sionista religiosa? Tá falando do conflito árabe-israelense, acredito, não? Sim. Sim, o que a gente diz. Então, assim, o povo judeu tem vários conflitos. Essa é uma boa pergunta, que, na verdade, o movimento sionista religioso, ele tem um preconceito também, né? Nós também temos um preconceito, que somos de direita e que a gente não pode devolver nenhuma porçãozinha da terra de Israel, nem nada. Mas olha só que interessante, eu falei para vocês no começo aqui da live que o primeiro rabino que fundou a Mizrahi, lá em 1902, chamando Rav Reines, ele foi um dos a favor de Uganda. Quando Herzl, ele falou que ele trouxe o projeto Uganda, um rabino do movimento sionista religioso foi a favor. Ele falou que tinha que fazer em Uganda. Né? Ou seja, todo o tema da terra de Israel e terra de Israel completo e tal, isso não é o sionismo religioso não começou assim. Esse não foi o início dele. Isso aconteceu depois da Guerra dos Seis Dias com o filho do Rav Kook, Rav Tzvi Yehuda, e ele veio com essa ideia. Né? E eu não vou mentir para vocês, mas como até a Hannah, inclusive, ela sugeriu em determinado momento da live, hoje em dia existem várias ramificações do movimento sionista religioso. Então, seria incorreto da minha parte falar
que todos pensam a mesma coisa, né? Mas também eu seria muito naivo, muito ingênuo para falar para vocês a verdade. A maior, o mainstream, a maior parte do movimento sionista religioso é de direita. E não só de direita, como de direita forte. Inclusive, a partir de 73, o movimento sionista religioso pegou para ele os assentamentos, né? Até 73, não tinha quase assentamento sionista religioso. A partir de 73, o movimento sionista religioso falou, a gente vai pegar os assentamentos aqui para a gente. Como isso virou parte muito importante da filosofia sionista religiosa. Ou seja, a Terra de Israel mudou. Vocês estão tendo uma reforma. No início não era assim, mudou. Terra de Israel e assentamento, e não dá nada para os árabes, e etc. Né? Existe uma grande parte do movimento sionista religioso que pensa isso. Eu particularmente, acho que isso foi um erro. Eu acho que isso é um erro do movimento sionista religioso ter ido para esse lado, né, para esse lado extremo. Inclusive, o meu Rosh Yeshiva, na Yeshiva que eu estudei, o Rav Yehuda Amital, ele foi ministro sem pasta do Shimon Peres. Né, e ele era a favor de Oslo, de Yitzhak Rabin. Eu estou trazendo ele aqui para falar para vocês que realmente, hoje em dia no movimento sionista religioso, existe tudo. Existe o pessoal que ele é mais, se identifica mais com a esquerda de Israel, que é mais favorável a entregar territórios, né? E existe, mas a grande maioria não, a grande maioria de direita. E é contra, e o tema de Terra de Israel completa virou um tema muito importante para muita gente, parte da filosofia do sionismo religioso. Agora, eu não posso defender essa pessoa, que não é exatamente o que eu penso, né? Só estou trazendo o que eu escuto e o que é o mainstream do sionismo religioso, mas quero falar que também tem outros. Então, ou seja, no final das contas, o conflito árabe-israelense, ele acabou criando uma rixa no movimento sionista religioso, que nem aconteceu com todos os outros movimentos, né? Eu acho. Não foi só o movimento sionista religioso que teve essa rixa, né? O movimento laico também, né? Tem o Likud, a Avodá, cada um vê isso de uma diferente. Ainda que eu acho que a esquerda hoje em dia em Israel, e também no movimento sionista religioso, ela está numa decadência, né? A gente vê isso nas últimas eleições, que cada vez mais ela está em decadência e virou uma ideologia que ela está... Eu não vou, não, de novo, não vou falar que ela está em decadência, essa é a verdade, você pode ver isso nas últimas eleições. Né? No movimento religioso também. Mas, de novo, afetou a gente, afetou, o conflito árabe-israelense afetou, e isso para alguns virou parte intrínseca da ideologia, Terra de Israel não entrega nada a eles e a gente, né? O discurso do Bibi, eles e a gente. E tem uma parte que não, tem uma parte que é um pouco mais amena relacionado a isso, mas o mainstream é de direita, isso aí é claro. Não tem, Sim, mas acho que é importante você falar isso para também romper os estereótipos, porque eu acho que algumas pessoas que escutam, nem conhecem muito bem o sionismo religioso, mas quando você fala sobre a questão do sionismo religioso, você pensa diretamente em nacionalismo e aí você pensa numa comunidade específica, mas é igual, é uma comunidade com pessoas diversas e que realmente, tem gente que volta mais para a esquerda, mais para a direita. Pode ser que a grande maioria volte mais na esquerda, mas que existem indivíduos dentro dessa comunidade que não é só uma unidade que as pessoas pensam só a mesma coisa. Mas acho que é importante. Obrigada, Araújo. A outra pergunta, que também é interessante, está perguntando por que separaram o sionismo geral do sionismo religioso. Aqui a pessoa está falando que, acho que é o Marcel, está falando que o sionismo é um mandamento bíblico, ou seja, um ato religioso. E aí está falando sobre a questão de criar um país na Uganda, que não seria, tipo, não faria sentido. Então, acho que isso é uma coisa um pouco maior, né? Mas para as pessoas entenderem que existem várias vertentes do sionismo, gente, sionismo. E não é só fora do. Não é só sionismo religioso e sionismo normal. É. Dentro do sionismo laico existem várias outras vertentes também. Mas, então, essa pergunta é muito interessante. Eu vou fazer aqui um exercício mental com ouvintes. Interessante, exercício interessante. Vamos ver. A gente fala de Uganda. Herzl, no começo, ele não era a favor de Uganda. Sim. A favor de Uganda, foi porque teve um grande pogrom na Rússia, eu esqueci o ano, vocês vão me desculpar,
Teve um grande pogrom na Rússia. E aí, Herzl falou, cara, se a gente não criar logo esse país, os judeus vão morrer. Né? E ele, e aí ele, Chamberlain oferece para ele a Uganda, e ele acaba aceitando, não aceitando, mas levando para o congresso sionista essa ideia. Né? E aí eu já vou fazer uma pergunta também que ele fez sobre o sionismo não estar na Torá. Então, assim, ele já, ele levou para a ideia, ele levou essa ideia para o congresso sionista, né? Que no final as pessoas negaram. Agora eu vou fazer um exercício intelectual com os ouvintes, tá bom? Eu sei que se não existe na história, mas vou fazer, a gente pode fazer, né? Estamos aqui, estamos vivos. O que aconteceria se os judeus aceitassem Uganda e a gente tivesse país, um país de judeus na Uganda? Tivesse. Como seria a Segunda Guerra Mundial, então? Ou seja, a gente é um exercício mental interessante para se fazer. Ou seja, será que se os judeus tivessem 20, 30 anos de país feito na Uganda, quando começasse a Segunda Guerra Mundial, e lembrando que Hitler no início só, não só, né, mas é feio falar isso, mas ele expulsou os judeus, não saiu matando, expulsou. Sim. Então, se eles tivessem para onde ir, ou seja, é um exercício, eu não estou culpando ninguém aqui, você não tem como saber, né, em 1900 e pouco, que vai ter a Segunda Guerra Mundial, mas é um exercício interessante. Por que eu estou falando isso? Porque existe a ideia do sionismo é os judeus terem um país e terem a sua independência. Né? Não está necessariamente ligada com a terra de Israel. Né? Inclusive, como eu falei para vocês, o Rav Reines, que foi o fundador do Mizrahi em 1902, ele foi um dos que apoiou a ideia de Uganda, né? Mesmo não sendo Israel. Né? Porque não tá diretamente ligado ao sionismo. O que sim está escrito na Torá, isso que é importante, sim existe. Segundo alguns, também essa discussão, não vou entrar nisso agora, que não é aula de... que falta agora, meia-noite, começar a dar aula aqui de Guimará e tal, todo mundo vai dormir, então não vou fazer não, isso. Não, inclusive as pessoas vão achar super interessante. Vai, continuar. Existe uma grande discussão se existe uma obrigação da Torá em você se assentar em Israel ou não. Tem rabinos que falam que tem essa obrigação da Torá e tem rabinos que falam que não existe essa obrigação na Torá. Mas mesmo os que falam que existe essa obrigação de você morar e viver em Israel, não é você ser independente, tá? Não é você ter governo e essas coisas. É você estar aqui morando em Israel. E tem muitos religiosos que fazem essa distinção. Eles falam, não, eu moro na terra de Israel, mas não no Estado de Israel. Tem muitos que fazem essa distinção, ou seja, eu cumpro com a obrigação de morar. E existe uma outra... então, essa é a primeira coisa sobre a pergunta que foi feita. Ou seja, sim, não existe na Torá uma obrigação de você ter um governo sionista, né? Ou seja, um país independente de Israel, seja lá onde, de judeu, seja lá onde for. E foi isso que o sionismo veio falar, né? A ligação com Israel, ela, para alguns sim, para a maioria sim, tem que ter, mas isso não era necessário. Inclusive, Uganda foi uma coisa que foi feita. O segundo problema é que quem formou o governo foram pessoas não só não religiosas, como muitas delas antirreligiosas, né? Então aí você tem um governo formado por pessoas, muitos deles antirreligiosos, até hoje inclusive tem antirreligiosos do governo, infelizmente, né? E aí você vai apoiar esse governo? Como é que você vai fazer para apoiar? E lembrem que os grandes líderes, David Ben-Gurion, Herzl, não eram pessoas... Não só não eram religiosos, como alguns deles tinham lá seus problemas com a religião. De novo, não quero entrar em polêmicas aí, mas tinha seus problemas com a religião. Então, como é que você vai apoiar um cara desse? Como é que você, religioso, vai apoiar um cara que ele vai contra o que você acha, contra a sua ideologia? Ele inclusive, quer acabar com a sua ideologia. Ele acha você um primitivo. Como é que você vai fazer isso? Então, é algo que isso vai transformar a pessoa num contra. Ele vai ser contra mesmo. Ele vai, ou não... Eu tô fora disso, eu não quero, não posso apoiar isso. Como é que eu vou apoiar um negócio que vai contra mim? Entendeu? Então, sim, na verdade, o sionismo religioso, ele vai contra a lógica. Né? Porque a lógica diz, eu não posso apoiar alguém que quer ir contra mim. Né? Como é que a herança que quer acabar comigo? Isso não tem lógica nenhuma. O movimento sionismo religioso, ele vai contra o mainstream, é você não apoiar. Né? O mainstream é você falar, não, o cara não gosta de mim, tô fora. Entendeu? Tô fora. Esse é o mainstream.
O justo juízo religioso, ele sai do básico, ele sai do normal. Fala, não, vamos apoiar, porque a gente tem, né, a gente quer apoiar, a gente acha que, bom, aí depende se a gente quer mudar ou não, isso já é outra história. Né? Bom, interessante isso. A gente vai desconstruindo nossas ideias, né, sobre o sionismo. Até eu aqui em Israel, eu vejo o sionismo de outras formas. Acho que as pessoas, elas vão encontrando conforme elas vão enxergando as situações, enfim. Eu acho que aqui especialmente, eu acho mais fácil ser sionista fora de... Eu não sei como você se sente sobre isso, mas eu acho que é mais fácil ser sionista fora de Israel do que ser sionista dentro de Israel. Eu não sei, eu sentia isso... eu sentia uma... Não sei, eu enxergava... Porque existe... Agora, eu que fazia parte, teoricamente, de uma comunidade sionista religiosa, o Bnei Akiva, existia muito essa questão do ir para Israel, né? E aí, quando eu cheguei aqui, ainda existe toda a minha questão do sionismo, mas eu acho que aí as pessoas elas vão enxergando de outras formas o sionismo, né? Não é só o chegar até Israel ou acreditar no direito da existência, que é da autodeterminação do povo judeu, que seria o sionismo, mas é interessante isso. Obrigada pelos insights. Tem uns comentários, eu vou terminar as perguntas por aqui, porque não quero te manter mais, já é meia-noite por aqui, você deve estar exausto. Mas tem alguns comentários, alguém aqui falou que você foi um grande goleiro no Bialik, o Cássio Stoffitz falou, um grande goleiro do Bialik. Verdade, fui, mas há muito tempo atrás, infelizmente já hoje em dia perdi. Juventude. Outra pessoa mandou grande Rabino Segal, foi o Jonas Grinsman, mandou no também. Um beijo pro Jonas, amigão meu. Te elogiando aqui, Irav. Enfim, aí acho que vou terminar com uma pergunta que foi enviada aqui, de última hora. Eu não sei se é meio polêmica para terminar, mas vamos nessa. Você pode explicar mais sobre esse distanciamento entre os judeus seculares e judeus religiosos em Israel? Como evitar preconceitos entre os diversos grupos que compõem a sociedade israelense? Bom, realmente é uma pergunta... eu não vou responder meu nome, não, tá? Eu vou trazer o nome... uma outra pessoa. Eu escutei esse nome de outra pessoa, então não posso roubar a ideia dele. Eu só vou ver aqui o nome dele. Mas já que essa é a última pergunta, também aproveitar e agradecer aí de novo o convite. O pessoal realmente, muito obrigado, e todo mundo aí que assistiu e fez perguntas. Tem um sionista religioso, aliás, chamado Micha Gudman, né? Micha Gudman, aí, pronto, já citei ele. O que eu vou falar agora, o que ele falou, mas assim, esse distanciamento me deixa tem muito... Tem livro dele, eu acho que a gente, inclusive, já mencionou. Milkud Shishim Vesheva, sim. Como chama? Milkud Shishim Vesheva. É o Impasse 66, sim. Já, só aproveitando para fazer um merchan do livro que a gente já recomendou para quem quiser. Essa é uma leitura muito legal para quem quiser fazer, chama Impasse 66 do Milkud. Eu acho que é 67, é Impasse 67. Impasse 67, desculpa. É muito boa essa leitura, realmente muito boa essa leitura. E assim, isso é uma coisa que me deixa muito triste, me dói muito meu coração, mas eu vou falar uma coisa. Primeiro, a gente está bem melhor, quem estuda história sabe que a gente está bem melhor do que épocas anteriores. Hoje em dia o povo judeu está bem melhor do que épocas anteriores. A gente sempre tem aquele sentimento de que, Israel, todo mundo briga, vai... É verdade que a gente ainda está... Existe um longo caminho a caminhar, mas a gente está muito melhor do que era no século XVIII, XIX, muito melhor do que era no século I, II. Quem estuda história vê isso a olhos vistos. Então, por outro lado, assim, me deixa muito triste o judaísmo secular, o judaísmo religioso, ele está tão afastado. Né? Agora, o que fazer para melhorar? Então, agora eu vou usar o Micha Gudman, o que ele fala, tá bom? Ele fala esse nome de outra pessoa, de um americano. Ah!
Ele fala, ah, tá bom, tá falando. Mas eu esqueci, eu ouvi isso dele em nome de um educador americano. Eu não me lembro o nome do educador americano, então estou. Bom, para quem quiser ler o Impasse 67, tá aí. Mas isso não tá no livro, isso que ele falou não tá no livro. Isso que eu vou falar agora não tá no livro. Então, é novidade até para quem leu o livro. Ele falou o seguinte: muitas vezes, quando a gente vê, a pergunta é como é que você se relaciona com o diferente, né? Então, esse educador dos Estados Unidos falou que existem duas maneiras da gente se relacionar com o diferente. É, quando você presencia o diferente. Uma é medo e a segunda é curiosidade. Então, quando você se relaciona com o diferente com medo, você se sente ameaçado, quando você coloca religião no meio, isso fica um problema, porque o cara que está falando diferente de você, você vê ele como um pecador, né? Esquece agora, é indiferente direita, esquerda, religião ou não religião. O não religioso vê o religioso como um pecador e o religioso vê o não religioso como um pecador. Então você fica com medo quando você vê alguma coisa diferente do que você pensa, do que você acha. Você fica com medo. E esse medo faz com que você veja a pessoa como um pecador. É, eu vou dar aqui para o pessoal que está ouvindo um conselho, né? Não veja uma opinião diferente com medo, veja como curiosidade. Essa pessoa, talvez ela viu alguma coisa que eu não tenha visto. Ela não é uma pecadora. Talvez ela tenha alguma coisa que eu não tinha pensado, né? Tente a pergunta, o jeito que você vai lidar com ela é tente ser curioso e não medroso. E não veja ele como um pecador. É uma pessoa que viu, o que a gente chama de empatia. Ele viu uma coisa que eu não vi. Eu vou conversar com ele dessa maneira. Eu acho que esse é o grande problema em Israel. A gente vê os outros como pecadores. Os outros, a gente vai com medo da opinião que pensa, a pessoa pensa diferente comigo, ele está me ameaçando. E quando você vai assim, isso causa conflito, isso gera problemas, isso gera briga. Mas quando você vai e fala, não, tem uma pessoa interessante, que ele pensa diferente de mim, talvez ele viu uma coisa que eu não vi. Talvez ele entenda uma coisa que eu não entenda. Então eu estou curioso para ver. Né? Se você conseguir passar do medo para a curiosidade, na minha humilde opinião, você vai conseguir juntar pontos, você vai conseguir construir pontos e você vai conseguir se aproximar o mundo laico do mundo não religioso. É óbvio que isso vem de educação, etc. Isso é um processo, eu sempre falo um processo lento e doloroso, mas ainda assim é um processo necessário. Esse é um conselho aí que não é meu, estou falando não é meu, não precisem me dar autoria para isso, mas é uma coisa que eu levo na minha vida. É opiniões diferentes, você tem que ver elas com curiosidade e não com medo. Não, o cara não é pecador que ele pensa diferente de você. Não, não viu o que ele acha. Pensa diferente, seja interessante. Talvez eu saia dessa conversa uma pessoa melhor. Na minha humilde opinião, eu acho que esse é o grande... Esse é a raiz de todos os problemas. Nossa, obrigada, Rafa, por isso. E estendendo esse comentário, eu acho que é muito... Vendo para Stand With Us, é muito o que a gente faz, porque nosso lema é o que é educação é o caminho para a paz, que é essa questão que a gente tem medo do desconhecido, a gente tem essa ignorância, a gente não conhece e a gente acaba criando os preconceitos e criando barreiras e criando estereótipos sem a gente nem saber o que está acontecendo. Então, a gente vai levar esse seu insight que você pegou de outro, do Mika, para a vida. Então, obrigada, Araf. Queria agradecer em nome da Stand With Us, em meu nome, pela sua honestidade intelectual, pelo seu tempo, por toda a figura que você representa. Acho que todo mundo que está no Brasil e que conhece a comunidade sionista religiosa sabe muito bem quem você é. E, enfim, muito obrigada por tudo, pelo seu papel. E queria estender, vamos ter novas conversas. Eu acho que sempre é bom... desconstruir os preconceitos das pessoas em relação ao sionismo religioso, em relação à comunidade de Datim em Israel, na diáspora. Então, é isso. Quem tiver mais perguntas também podem mandar para a gente ficaria muito feliz em responder. Prazer é todo meu. Boa noite a todos. Muito obrigado. Boa tarde. Muito obrigado. Boa tarde. E a Hana, assim... excelente, Madrihá, sempre ajudou a comunidade, Bezrat Hashem aí, vai ter muitos anos ainda de ajuda comunitária pela frente, se Deus quiser, vocês precisarem, estar com vocês, tá bom? Muito obrigado,
E boa semana para todos nós aí. Zerat Hashem. Boa noite. Boa noite, boa noite.